Nasceu, viveu, casou. Aquela pancada na claquete. Gavião, que dó. Concentrou, galera, vamos fazer melhor agora, hein? The best of. Cozinha, lava, passa, tira o pó. Cada acorde ele tem um acorde, é uma flechada diferente. Luz pro café, prepara a massa. Tem tudo, né? Tem de tudo. Essa mistureba é louca aí mesmo. Pede perdão pelos pecados. Olha aí, meio que é uma produção, meio que é uma Eu me divirto muito fazendo com essa coisa de cronificar, às vezes, o cotidiano. Mentiu, fugiu. Paulo Chaves, seja bem-vindo aqui ao Estúdio A. Tudo tranquilo? Muito obrigado, tranquilo. E eu pegando aqui no disco, né? Coisa rara hoje em dia, né? Essa coisa do disco na mão, né? Como é que nasceu a ideia desse disco, Desafogo? Então, até virar Desafogo já foi a última coisa, né? Foi a cereja do bolo, não era nem disco no começo, né? Pois é, porque você fez sem incentivo de... Nenhuma grana de incentivo cultural. Não, foi na história, nas peitas, né? E no início eu tinha algumas canções voz e violão, né? Que a minha raiz musical é voz e violão, né? E o plano inicial era gravar um EPzinho de 4, 5 faixas voz e violão. Depois a gente ia colocar umas besteirinhas ali, né? Porque eu tinha essas músicas prontas, tinha vontade de fazer um trabalho, mas ainda não tinha encontrado uma pessoa que topasse produzir. E ainda mais com o recurso limitado que eu tinha, né? Não tinha acesso à lei de recurso, não tinha nem ideia de como fazer. Foi gravado aqui. Foi gravado aqui em Brasília. E aí o destino operou a sua obra ali, né? E me colocou no caminho do André Zinelli. Baterista. Que é um baterista, já tocou em algumas bandas lá no Rio Grande do Sul. Ele tinha recém-chegado em Brasília e queria começar a trabalhar com música, né? E produção e tudo mais. E tava, acho que, esperando a gente só se embolar ali, se encontrar, né? E a princípio seria uma coisa que a gente ia gravar no quarto dele. Voz e violão, chegar lá pro lugar e fazer. E à medida que ele foi ouvindo as músicas, a gente começou a dividir referência. Ele falou, tem mais música? Eu, cara, tem. E fui mostrando mais coisa do trabalho, fui compondo mais coisa nesse meio tempo. E ele empolgou. E aí falou, cara, acho que eu vou abrir um estúdio. E saiu do quartinho dele lá e abriu um puta de um estúdio lá na Asa Norte. Botou equipamento, botou tudo. E eu também falei, bom, vou sair da minha zona de conforto também. E falei, vou montar uma banda, cara, pra me acompanhar. Vamos fazer um discão. E aí, do voz e violão... Eu, nessa época, concomitantemente, estava entrando na escola de música. Comecei a conviver mais com alguns amigos. Mas você estudou na escola do Clube do Choro? Também. Foi minha primeira educação formal em música. Comecei a estudar com 22 anos de idade. Foi no Clube do Choro. Já tocava? Já tocava desde moleque, mas aquela coisa de professor que às vezes te dá aula, mas passa muita música, mas não ensina teoria, né? Nunca tinha desenvolvido nada. Já tive banda há muito tempo, cantava, mas tudo aprendendo... Na história, sim. Estudo formal de música foi só aos 22. Essa música chama-se Lá Vamos Nós, música de minha autoria, Paulo Chaves. Lavar nossas feridas outra vez, cortar os pés nos cacos do vitral que se desfez. Não quero mais trocar meu sangue ralo pelo seu. Deixei pra trás o incenso que você nunca acendeu. Thank you.
já temos condição de ver que a vida desviou as nossas rotas, mas falta coração pra despedida. Nos restou carregar nas costas. Vestir mais um kimono de cetim, travar mais um duelo com pistolas de festim. Não quero paz, o caos é que mantém nosso xadrez. Minha torre cai, derrubo teu cavalo na minha vez. Já temos condição de ver que a vida desviou as nossas rotas, mas falta coração pra despedida. Nos restou cada pedaço, cada estilhaço desse amor. Desse amor. Desse amor. Como é que foi essa coisa de cantar? Também veio... Eu já tocava violão e quando eu devia ter ali uns 16, 17 anos, o pessoal da escola entrou naquela de fazer banda pela aquela que motivação, tinha que ter um vocalista. Por aquela motivação que normalmente adolescente de 16, 17 anos faz banda na escola, que é sucesso ali, né? Exatamente, claro. Dentro da escola ali, né? E depois acabou passando para coisa de universidade. Era uma coisa muito despretensiosa. Eu comecei a compor algumas coisinhas. E como eu compunho, eu falei, vou cantar esse trem. Mas nunca tinha cantado antes. E aí comecei a cantar para ter a banda. Você não chegou a estudar canto. Porque eu sempre falo assim, canto, cantar e tocar são duas coisas diferentes. São totalmente diferentes. As pessoas acham que são duas coisas. Quando elas veem alguém tocando violão e cantando, dizem assim, ah, legal, ele toca e canta. Como se fosse uma coisa só. Mas não, né? Cantar requer outro... Porque, enfim, é um instrumento... A diferente, voz, totalmente... Eu cheguei a fazer esse estudo depois. Então, agora eu estou formando lá na escola de música em canto também. Né? Cheguei a ter a formação em violão também lá na escola de música, mas isso foi depois. Então, no começo, quando eu tinha ali uns 16, 17 anos, foi tudo... Intuitivo. Fazendo. E aí chegou um ponto onde eu senti necessidade de aprimorar. Aí comecei no Clube do Choro, depois fiz muito tempo de aula particular de canto, aí fui para a escola de música. E foi nesse...
momento da minha vida em que eu estava... Eu tenho formação jurídica, né? Eu sou advogado, né? Para todos os efeitos. OAB, tudo. Nunca fui pegar lá, inclusive... Você passou na prova. Passei na prova. Ainda por cima, passou na prova. Sim. Parabéns. Obrigado. É difícil. O pessoal diz que é difícil. Não, mas está engavetado lá, não serve para nada. E é mais fácil que o pessoal fala também. E, então, eu estava no momento de decidir o que, que eu realmente ia fazer na minha vida, né? Família me deu muito apoio, mas é aquela coisa de... Fica aquela ambiente de... E aí? Se você lembrar da minha voz e ceder outra chance pra nós, dessa vez eu serei mais fiel do que todos os homens no céu. Eu prometo mudar o meu jeito infantil e fazer tudo aquilo que você me pediu. Mentiras sinceras são fáceis de se acreditar. Eu prometo mudar o meu jeito infantil e fazer tudo aquilo que você me pediu. Mentiras sinceras são fáceis de se acreditar. Se um dia você me contar que já pôs outro no meu lugar, fugir desse plano carnal, vou virar ermitão no Nepal. Eu prometo mudar o meu jeito infantil e fazer tudo aquilo que você me pediu. Mentiras sinceras são fáceis de se acreditar. Eu prometo mudar o meu jeito infantil e fazer tudo aquilo que você me pediu. Mentiras sinceras são fáceis de se acreditar. Mentiras sinceras são fáceis de se acreditar. Mas você está pensando realmente em música agora como profissão, é isso? Não, já é. Já é. Hoje em dia eu já vivo disso, dou aula, toco na noite, tenho um projeto, toco com outros músicos aqui de Brasília também, acompanho. E fechando esse gancho que a gente abriu, então, o CD, a princípio, seria um EPzinho de 4 faixas, voz e violão simples. O André, que é o produtor, empolgou, abriu um estúdio, e eu, vendo aquela estrutura à disposição ali, falei, vou sair da minha zona de conforto também. Fui atrás de uma banda, e era o pessoal lá da escola de música. Sim, os amigos. Que eram meus amigos, que é o Pedro Lacerda, que eu já conhecia esse pessoal todo, mas a gente se fortaleceu esse laço lá, principalmente com o Pedro Lacerda lá na escola. E eu já conheci o Gabriel Oliveira, que está aqui hoje, inclusive, o Gabriel Migão, vai tocar com a gente depois aí. Entrou na escola mais ou menos nessa época e foi um momento que a gente pôde conviver mais. Chamei um baterista, que era o Pedrinho, né, Pedro Barbosa, e uma percussionista, que é a Isabela Pina, também lá da escola. E aí o que era para ser um EPzinho voz e violão virou um discão de... Quanto tempo vocês passaram para formatar esse disco aqui? São 11 músicas. 2 anos. Todas as composições tuas. É,
O disco está interessantíssimo. O pessoal de casa pode, ouvir no, qualquer serviço de stream desse aí, né? Um Spotify, um Deezer, tá tudo lá, né? Tá em todas as plataformas. Basta botar lá o nome. YouTube tem faixa a faixa, tudo certinho. Analfabetismo Astral, música de minha autoria, Paulo Chaves. Analfabetismo astral. É tanto nome de planeta que até de luneta eu me confundo. Nem sei qual é o signo que casa com o meu. Só sei que eu gosto muito da vizinha. Mas se ela for de Áries ou Escorpião, meu Deus, a gente vai brigar e a culpa é minha. Quem desprezar o horóscopo, sorte nas tuas mãos. Toda vez que eu tento meditar, me bate um sono incontrolável. A chave que destranca o meu chakra se perdeu, e o meu terceiro olho é meio vesgo. Ninguém mais se interessa por artistas como eu, com zero vocação pro misticismo. Quem Agora, outra curiosidade, porque você fala em cantar, em tocar e tal, e a gente estava falando aqui, né, de música brega, música popular, música... No... Quais são as tuas influências? Desde Pabllo Vittar, que você disse que escutou o disco agora e você amo, gosta do... Sou muito fã, sim. Gosto mais. Apesar de que seu disco tem nada a ver com Pabllo Vittar, a princípio, né? Mas, enfim... O que é que você... De onde vem a música? De onde vem? É de família? Tava dentro de casa? Essa ou... mistureba louca aí mesmo, assim. Porque o que que acontece? Meu pai, desde que a gente era criança, tinha... toca disco em casa, né? Tinha um monte de disco botado. Toca disco, vocês não sabem nem dizer o nome disso. É, né? O... Com 26 anos? 26, com 27. Você chegou a usar, claro, né? Com 26 anos ou não? Cheguei. Claro. Você porque pequeno, eu já arranhei de disco do meu pai lá fazendo... Existia. Vídeo, ah, tá. Você tava fazendo já arranhando o disco, né? Sim. Não, mas a gente chegamos a ouvir muito vinil. Mas principalmente carro. Então, assim, meu pai, por mais que não tocasse, até arranhava um violãozinho, mas assim, não tocava. Mas ele ouvia muita música. Então, a gente, meu pai tinha fazenda, quando a gente era pequeno, às vezes entrava no carro para a fazenda e ia ouvindo modão de viola, que ele é goiano, né? Da hora que saía até a hora que chegava. Ouvia muito chorinho, música erudita, música de câmara. Então, daí veio essa formação mais sisuda, né?
E minha mãe sempre ouvia pop americano e essa coisa mais de música pop brasileira. Então, sempre foi minha mãe de um lado com muita coisa pop, né, e muita cultura pop, e meu pai do outro lado com essa coisa mais de música erudita, música de câmara, chorinho, samba, né, João Bosco, né, que... Hoje meu pai não gosta tanto de João Bosco, mas eu descobri um disco dele lá em casa. Aquele ao vivo que ele toca violão sozinho? Eu nem lembro, era tão pequeno que eu não lembro, era um vinil. Sim. É, um vinil. Eu que ele, fiquei com esse nome na cabeça, não fui, na época eu não botei pra ouvir. E aí o violão dele é muito impressionante, quando ele toca sozinho. Você... E é a influência grande pro que eu faço de violão, é totalmente dele, assim. É a grande influência que eu tenho. E aí, muitos anos depois é que eu me deparei com esse nome de João Bosco, aí... Ó, pra você ver, um disco que eu achei lá em casa, um tempão, não ouvi, aí que eu fui ouvir e falei, pô, meu pai já gostava disso lá atrás e eu agradeço muito tanto a ele quanto a minha mãe por ter essa base, assim. Mas o que aconteceu? Essa mistura, né? Essa mistura. E aí o moleque, né, achei um violão uma vez lá em casa, devia ter uns 11 anos de idade, e o pessoal da rua, cada um tava descobrindo seus violões nas casas, né? Mas pegava pra tocar as podreiras, né? Os riffs de rock, os Guns N' Roses e... Eu queria tocar isso também, virei pra minha mãe. Virei pra minha mãe e falei, quero aula de violão. E ela, não, vou colocar. Nem botou pra fazer violão erudito. Foi aquele balde de água fria, assim, mas acabou que deu uma base pra eu apurar o ouvido pra isso. Quanto tempo você estudou o erudito? Eu não aguentei muito tempo. É porque o erudito, ele envolve essa coisa da técnica, né? Porque você é moleque ali. É como se você afastasse a pessoa da música e desse uma coisa muito dura pra ela, né? Exatamente. Às vezes. Então, eu fiz um ano e meio, dois anos, eu devia ter uns 10, 11 anos na época. Era uma coisa engraçada, porque eu tinha uma evolução técnica, conseguia tocar os negócios, mas eu não me sentia musicalizado, porque chegava lá na hora do recreio da escola, vinha tocar aquelas presepadas, ninguém... Não dava pra arrumar a namorada, eu né, não Paulo? Tinha diálogo, né? Não dava pra arrumar nada, assim... Não tinha diálogo. E aí, depois que eu enchi o saco, fui fazer violão popular, aí fui apresentado... Foi no clube? Não, ainda não. Porque quando eu faço estudo formal em música, porque eu cheguei a fazer aulas particulares, mas o clube de choro foi onde eu vi teoria, né? Lá nessas aulinhas particulares eram os professores meio... Aquela coisa de ensinar música. Eu sei como é. Eu muito tempo achava, pô, os caras podiam ter me... Mas eu vejo que não, eles fizeram certo. Porque você tem que primeiro botar a pessoa pra tocar. Fazer com que você goste do instrumento. Você tem aquela afinidade. Porque você só vai passar 5 horas tocando um instrumento se você gostar daquilo ali. Então, se você dá algo muito, né, muito pesado, muito... Aí a pessoa... Dependendo da idade também. Então, aí eu pegava pra tocar. Então, não sabia o que tava tocando, mas tocava. E aí foi quando eu comecei a me envolver com samba, bossa nova, que também são matrizes muito fortes que eu carrego até hoje. Passo todo o tempo, a tarde inteira, à toa no sofá. Um peso nas costas não me deixa levantar. Não me reconheço mais na minha foto do crachá. O espelho de casa se recusa em me mostrar. Tenho a sensação de haver outra pessoa presa aqui. Um hóspede estranho que não me deixa dormir. Tento resistir à tentação de ser mais um troféu. No colo dos pais, embrulhado por um véu. Sem cruz, me falta o ar, perco a visão. O medo conduz o ritmo da pulsação. Saliva e suor misturam-se ao pranto que cai. Na garganta um nó, será que essa crise não vai passar? Passar.
Tenho a sensação de haver outra pessoa presa aqui. Um hóspede estranho que não me deixa dormir. Tento resistir à tentação de ser mais um troféu. No colo dos pais, embrulhado por um véu. No quarto sem cruz, me falta o ar, perco a visão. O medo conduz o ritmo da pulsação. Saliva e suor misturam-se ao pranto que cai. Na garganta um nó, será que essa crise não vai passar? Tem tudo, né? Tem de tudo. Tem, de repente, rola uma guitarra, assim, sinistra. Aí já é preservado aí do Gabriel, né? É dele? Do Migão, é. Já. Pois é, que é, eu nem me lembro qual é a música, mas eu acho que é na Sinceras, não? Ou é Corpus? Nas duas tem... Mas tem uma que tem uma guitarrona. Não, Corpus. É Corpus, né? É. Eu digo assim, porque tem a coisa do samba, tem o rock, tem todas essas influências, né? Acho que essa geração de vocês talvez tenha essa característica, né? De, por exemplo, a minha geração muitas vezes tem o preconceito com o Pablo Vittar, com não sei quem, ou com... a geração de vocês, não. Vocês conseguem ouvir João Gilberto e, de repente, botar o Pablo Vittar ao mesmo tempo, né? Como é que é isso? Eu não sei se todo mundo é assim, eu acho que você ainda tem... Não, mas... Você ainda tem nichos, né? Mas muito eu conheço muitas... eu tenho uma filha de 23 anos, então eu vejo os amigos, eles são assim, não, eles... Claramente é uma tendência. Eu acho que sim. Acho que é a coisa do multitask, da janela, né? A gente foi criado, eu acho, com aquela coisa de estar com o computador na frente aqui, você vai abrindo 10 janelas, era uma coisa que antigamente era mais difícil. Você muito tinha um dinheiro ali, você tinha um disco. Ou você tinha e uma você seleção escutava disso. Ele todo, porque na verdade era como se você gastou o dinheiro naquele disco, então você vai escutar ele todo. Hoje não, ninguém escuta um disco todo, eu acho. É o que eu percebo. Eu gosto muito ainda, mas é um hábito que está caindo. Meus colegas de trabalho, pessoal da música, acredito que sim. Cada vez menos a conclusão que você chega é que não vale a pena lançar um disco. Você tem todo um trabalho, um cuidado para fazer um material que ele é muito difícil você fazer reverberar das 10 faixas. O single você consegue investir para fazer um clipe. Eu acho chatíssimo o single. Pois acho é. Uma coisa chatíssima. Não sou tão fã, mas eu acho que é uma coisa que está... Virou... Convergindo para isso, tendência. Né? Mas o single ele já existia, né? Com o compacto, era o LP, o vinil pequeno, que tinha duas músicas de um lado e duas músicas do outro. Às vezes uma só, né? E aquilo ali, várias músicas de sucesso no Brasil e no mundo foram lançadas assim, como single, né? Ele sempre existiu. Eu acho chato assim, porque o cara vai lá e bota uma música nova, aí você escuta aquela música e de repente a música acaba e para. Se você não tiver naquele modo de continuar escutando, né? Ela para lá e é como se... o disco é como se ele... É uma aventura, você entra ali. O disco, para mim, esse disco aqui, que eu escutei várias vezes... Me traz emoções que um single jamais me traria, entendeu? Não tem como. Nasceu, viveu, casou, nunca andou de avião, que dó, filó. Cozinha, lava, passa, tira o pó. Acorda os meninos pro café. Prepara a marmita para o Zé. Reza no chão, pede perdão pelos pecados que cometeu. Nasceu, viveu, casou.
vagou pelas paradas do metrô, perdeu-se no vazio da própria dor. Sentiu-se tão só na multidão, deitou no vão, lá vem o vagão. Às vezes, Dona Filó não consegue lidar com a rotina de dona do lar. Parou, chorou, voltou com o terço na mão. Que dó, Filó. Cozinha, lava, passa, tira o pó. Acorda os meninos pro café. Prepara a marmita para o Zé. Reza no chão, pede perdão pelo pecado que vai cometer. É, falar em emoções do disco, falar mais do que você, essa coisa das letras, né? Da composição, aliás. Porque compor é totalmente diferente de tocar e de cantar. Com certeza. Já é a terceira função do cidadão, né? Porque de onde veio a composição? Em que momento deu aquele... Minha relação com composição sempre foi uma coisa muito de válvula de escape mesmo, assim. Né? De, às vezes, não conseguir lidar com um problema... ou com uma situação, seja ela boa ou ruim, às vezes eu... Com alergia que seja, com o gato, da vizinha. Acho que são dois momentos, né, que eu tenho quando eu pego para compor, assim. Então, primeiro, essa coisa de aquilo servir como uma válvula de pressão ali para deixar vazar alguma coisa que está me incomodando e que, conscientemente, ou pela conversa, ou no dia a dia, eu não consigo lidar com aquilo. Resolver aquilo. É uma terapia, não é? Totalmente. Concordo, eu me sinto assim, quando componho, para mim é terapia. É totalmente um processo terapêutico, tanto é que se eu fico muito tempo, seja por não estar com tempo disponível, ou a vida às vezes afasta a gente, eu fico mal fisicamente, assim, é uma coisa que me adoece, não ter essa válvula, que é para mim, compor é o quê? Entrar num quarto, apagar a luz, fechar a janela, ficar ali sozinho, 4-5 horas enfiado, pegando violão e deixando vir. E buscando, é uma, né, coisa muito de análise. Eu faço terapia, né? Eu acho que para quem já teve essa experiência de fazer terapia uma vez na vida, nesse processo, principalmente psicanálise, é muito isso. A psicanálise é o silêncio. Eu sempre digo isso. Se você não falar nada, o cara não vai te falar nada. O violão, ele é o maior psicanalista de todos para mim, é o violão. Porque ele essa coisa da livre associação. Você pega o instrumento ali, você... Dali pode surgir várias coisas. Você vai jogando. São vários caminhos, né? Vai acessando e vai jogando, acessando e jogando. Então, é muito essa coisa, às vezes, de válvula de escape emocional, mas tem uma coisa muito também que eu me divirto muito fazendo, que é essa coisa de cronificar, às vezes, o cotidiano. É, foi o dia que eu saí de casa para comprar o pão e passou um caminhão e rebentou o gato da vizinha todinho. Matou o gato. Eu nunca tinha visto um gato assim, ainda mais morrer atropelado, ainda mais um gato do meu cotidiano. Estava sempre ali passando com o cachorro e eu vi o gato, né? E era uma figura mesmo. O nome da música é Bichano. Bichano. Inclusive eu botei Bichano porque é um nome mais típico de gato. O nome do gato era Bolinha. Bolinha, o gato. E eu fiquei... Bolinha é nome de cachorro. É nome de cachorro, é verdade. Por isso que Bichano é mais, mais fácil do pessoal associar, né? E eu fiquei mal, cara, um dia. Aquilo, uns trem besta que às vezes... machuca a gente, né? Eu não conseguia botar aquilo e aí eu peguei e fiz a música, Bichando, por exemplo, né? E foi uma maneira de retratar aquilo de uma forma mais divertida, mais leve, e aí chegou o fim do dia, eu já não dava mais bola para aquilo, passei. Ciúmes da Bahia, música de minha autoria, Paulo Chaves.
registrar teu sorriso desatento pra guardar na memória cada tique nervoso do teu rosto manhoso. Tem músicos que não dizem nada em letra. Quer dizer, a música é instrumental, mas também é uma forma de análise. Está ali, sim, né? Sim, a melodia, sim. A melodia daquela música é como se, é uma forma de falar, né? Você, é uma forma... quanto músico, também sabe que sim. Cada acorde ele tem é uma flechada diferente que dá ali, né? Sim, tem um coisa... gosto diferente ali. Sim. E passa, tem até algumas teorias, né, como eu faço algumas coisas para cinema, algumas teorias, né, sobre o acorde menor é triste, aquela coisa de que, sim, que eu sim. sempre digo, nem sempre é assim, você pode fazer uma música com acorde em tom menor alegre, não quer dizer que seja triste, mas existem umas teorias sobre... Faz Duda Beat? Como? Duda Beat. Não. Lançou um dos melhores discos do ano pra mim agora. Então tem que conhecer. Fica aí, Duda Beat. Acho que ela é recifense, mas não tenho certeza. E ela tem uma música que chama Bichinho. Música hit de carnaval. E todo mundo ouve a música agitada. Pra você ver, meu irmão não tem estudo musical. Teve pouco estudo musical, pouquinho. Começou ali a teoria do piano, parou. E ele era o único que eu ouvi e falava, rapaz, essa música é triste. Mas a música toda pra frente, batida pra e tudo. E aí eu fui prestar atenção e a melodia, a harmonia é menor. Ela não tô menor. E aí
Não, independente de onde você vai com essa harmonia menor, ela realmente é uma música triste, mas se você bota ela ritmado frente, e joga uma percussão baiana em cima dela... Foi exatamente o que ela fez. E aí ele pegou. Ele olhou assim e falou, rapaz, eu acho essa música meio triste. Nesse caso, uma percussão pernambucana. Mas a música é toda carnaval, pra frente, que trem agitado assim, aí eu... Ah, pra você ver, ó. É, e você, ao mesmo tempo, você pega um Cartola e tem música em tom maior que você chora até não querer mais, né? Sim, sim. Ele joga o maior e você já tá chorando, porque, enfim... Paulo, muito obrigado pela tua participação aqui. E a gente vai... Eu vou apurrinhar vocês, né? Fazer uma junto, né? Claro, pô, com certeza. É, o ócio, né? Eu não vou ter ócio hoje. Vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Obrigado. Obrigado demais. Prazer foi nosso. Prazer. Obrigado aí, pessoal. Câmera 1, câmera 2. Respire fundo e afirme silenciosamente. Está tudo bem. Enxugo mais um copo pra esquecer da nossa falta de assunto. Nessas tardes tão monótonas, uma outra crise alérgica. Tô suspeitando que o Pentágono monitorou nossa inércia. Tem um vizinho de binóculos fiscalizando nosso ócio. Nada de novo sob o sol, tudo parado por aqui. Na TV só passa futebol, vai me batendo na vontade de sumir. Nada de novo sob o sol, tudo parado por aqui. Nós dois de pijama e berimbau, tomando coragem pra sumir. Que já deu. Enxugo mais um copo pra esconder o nosso excesso de costume, o nosso amor de vagalume, que mais apaga do que acende. Tô precisando de um remédio pra me curar de tanto tédio, um alvará pra me livrar dessa prisão domiciliar. Nada de novo sob o sol, tudo parado por aqui. TV só passa futebol, vai te batendo uma vontade de sumir. Nada de novo sob o sol, tudo parado por aqui. Nós dois de pijama e baby doll, tomando coragem de assumir. Nada de novo sob o sol, tudo parado por aqui. Na TV só passa futebol, vai me batendo uma vontade de sumir. Nada de novo sob o sol, tudo parado por aqui. Nós dois de pijama e baby doll, tomando coragem de assumir. Que já deu.